Hey, censuradas! Quem aí tá com saudade de assistir uma websérie LGBT? Melhor ainda se for brasileira, né? Já pode se animar, porque hoje eu trouxe uma dica saindo do forno pra vocês, que tem previsão para estrear neste domingo agora, dia 6 de dezembro. Quer saber tudo sobre ela? Então fica comigo até o final. Atenção, galera! A série que eu vou revelar pra vocês agora é a primeiríssima do canal que já já vocês vão descobrir o nome. Ela foi criada durante a quarentena e, assim como Censurada esse reality show, que eu sei que vocês amam de coração, também foi gravada todinha pelo celular. Além disso, a trilha sonora é composta por canções autorais da Ivy Cossendey, escritora e diretora da websérie Patrícia. Pra começar, eu quero dizer o seguinte: todo mundo tem segredos na vida. Concordam? Mas qual será o segredo que a Patrícia esconde? Bom, Patrícia é chefe de cozinha e está à procura de algo novo para sua carreira. No entanto, ao contratar Lívia, uma fotógrafa filmmaker, para o seu novo projeto, ela não imaginava o quanto a sua vida estava prestes a mudar. E aí, você tem algum palpite do que vai acontecer? Se sim, deixa aqui nos comentários para saber. Depois já corre para se inscrever no canal da Ivy e ficar preparada para assistir a mais nova websérie LGBT brasileira, Patrícia, que promete contar uma história incrível muito em breve. Só não esquece de deixar um comentário lá na estreia da websérie avisando que veio aqui pelo canal Censuradas, tá bom? Ah, para as mais curiosas ou ansiosas, eu tenho um segredinho. Já dá para vocês conferirem alguns spoilers da série pesquisando por hashtag websériepatrícia lá no Instagram. Agora eu quero ver se você aguenta esperar o lançamento ou se vai dar uma espiada antes. Então, gostou da novidade? Então já aproveita para deixar seu like nesse vídeo, tá? E caso você tenha interesse em continuar recebendo vídeos como esse, é só se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações. Afinal, eu trago novidades toda segunda, quarta e sexta, às 21 horas. Você não vai querer perder, né? Por hoje eu fico por aqui, mas você pode continuar me acompanhando de perto através do meu Instagram. Um beijo especial para censuradas, superfãs, Cris, Ká e Isa, e outro para todos vocês que estão me assistindo. Até logo! Ei, você quer se tornar membro do meu canal e receber vídeos exclusivos e vários benefícios? É só clicar nesse botão que está escrito Seja Membro e descobrir como. Te espero lá!